acontece na roda de capoeira? Acho que a coisa sempre fala nessa energia, né? E me parece que a energia da capoeira não é um privilégio da capoeira. A energia que fala que acontece na roda, ela não pertence à capoeira. Fala-se muito que entra em transes, mas essa experiência, essa sensação que se tem na roda é a mesma que se tem quando entra em transe o torcedor numa partida de futebol. É o mesmo transe que acontece dentro das religiões. É o mesmo transe que acontece dentro de algumas terapias alternativas de quando se está cantando em grupo, dançando. Ou meditando. Então essa energia, ela não pertence a nenhuma instituição ou experiência. Esses ambientes proporcionam a nossa sintonia com a energia. Então, na roda de capoeira, quando estamos ali hermanados, cantando, concentrados, jogando, vendo jogar, outros jogarem, tocando os instrumentos em círculo, nós criamos um ambiente favorável a expressar nossas várias formas de inteligências e contato com a natureza. O que é isso? Nós permitimos, vamos dizer se a palavra é essa, que se manifeste em nosso corpo, em nossa mente, as nossas emoções, as nossas percepções entram em harmonia, sintonizada no mesmo objetivo, e isso dá oportunidade dessa manifestação mais intensa. Todo lugar tem ondas de rádios passando, não é? Todo lugar tem ondas de rádio passando. Isso é ciência. Se você liga um rádio, você vai rodando, sintoniza uma rádio, se roda mais um pouco, sintoniza outra rádio e outra e outra. E essas energias estão o tempo todo circulando em volta da gente. Nós também, com certeza, estamos providos dessa energia que capta, sintoniza com essas esferas. Provavelmente, um dia a ciência vai provar que existem mundos paralelos aqui, nesse mesmo ambiente que estamos vivendo. Quando entramos em sintonia e todo o nosso ser concentrado, nós experimentamos essa coisa que chamamos de transe, que é essa percepção alterada. Então a roda de capoeira, ela traz essa oportunidade
E quando estamos ali justamente na roda, jogando, como eu falei, alguns capoeiristas, talvez uma maioria ou uma minoria, não sei a quantidade, depende do ambiente, do momento e das pessoas. Não vai ser sempre a mesma experiência para cada um. Vai depender muito da concentração individual e da consciência coletiva, né? Que é todo mundo vibrando ali. Então é a oportunidade de experimentar essa energia que, como eu disse, não pertence a nenhuma instituição, religião. Ela pertence ao universo. Em cada religião ou experiência mística vão dar um nome para esse transe. Então nós temos essa oportunidade ali na roda. É isso que eu digo, a energia não é uma propriedade capoeirana, não é uma propriedade da capoeira, dos capoeiras, dos mestres. É uma propriedade de uma energia maior, de um poder superior, de um grande espírito. E através dessa experiência que a gente está sempre experimentando e às vezes não sabe explicar, a gente quer mais, sempre está voltando na roda para querer mais, para sentir essa sensação. Então, é o que eu acho com relação a essa energia que falamos da capoeira. Se alguém gostou, legal, se não gostou também, tudo bem. Não estou aqui para induzir ninguém a pensar dessa forma. E também não importa. E o importante é que cada um experimente e siga Não seus tenha caminhos. medo. Mente aberta. Abre as suas percepções. Que através desse processo, acho também que ele se abre. A nossa oportunidade é quando vamos abrindo as portas internas que desconhecemos. Nós estamos cheios de bloqueios herdados da sociedade, da sobrevivência. Para sobreviver, temos medos e as culturas que nós passamos vão impregnando as nossas mentes de conceitos e preconceitos que às vezes pode ser bom ou pode ser ruim. Pode impedir da gente estar em contato com nós mesmos. Então, se a gente não estiver em contato, em harmonia com nós mesmos, essa experiência passa despercebida, essa energia passa despercebida. Não é que ela não existe, não deixe de estar presente, ela está presente o tempo todo. Nós é que não estamos capacitados, harmonizados, preparados para percebê-la. Axé, salve, namastê.